Olá pessoal, aqui quem fala é Carlinhos Papaléguas, em nome de Baterias Nagano, a bateria mais vendida do Brasil. Eu vou mostrar aqui para vocês um exercício, né, muito bom, que é o paradiddle simples. E eu vou mostrar aqui como é que eu estudo dessa forma os paradiddles, né? O paradiddle, né? Tem várias formas de se estudar paradido, mas eu estudo dessa forma. Coloquei aqui o metrônomo, a metronomia está em 170 e a cada oito compassos, né, eu vou tocar oito compassos lento e oito compassos mais rápido um pouco, ok? Então a forma que eu estudo é essa.